Olá, esse é o Minuto Infra SA. Fique por dentro do que aconteceu na nossa empresa nos últimos dias. Jorge Bastos é o nosso novo diretor-presidente. Em seu primeiro pronunciamento no cargo, ele destacou que o investimento em infraestrutura é peça-chave para que o país cresça, gere emprego e renda para a população. O mês de março começou com o lançamento de um novo produto, o Panorama Logístico. A apresentação foi feita durante a Feira Intermodal em São Paulo. O nosso stand recebeu centenas de visitas de instituições interessadas nas soluções de infraestrutura ofertadas pela InfraSA. O ministro dos Transportes, Renan Filho, esteve lá para conferir de perto. Também em São Paulo, marcamos presença na sede da B3, onde aconteceu a entrega do prêmio P3C, PPPs e Concessões. A InfraSA recebeu uma menção honrosa pela modelagem que resultou na concessão do complexo rodoviário, que envolve as rodovias Presidente Dutra e a Rio Santos. Na categoria Melhor Gestão Pública, fomos premiados pelo projeto que viabiliza a construção da Ferrovia de Integração Centro-Oeste, a FICO. E os trilhos que vão fazer o trem passar por essa ferrovia já estão no canteiro de obras. O material foi entregue na cidade de Mara Rosa, em Goiás, e chegou pela Ferrovia Norte-Sul. Tem coisa que represente mais o potencial do transporte ferroviário do que os trilhos chegarem pelos trilhos? Continue ligado em nossas redes sociais e em nosso site. Até a próxima!